sou a Manu. E nós somos as 5 garotas. Bom, gente, uma das 5 garotas não pôde participar do canal. Por isso, ao invés de 5 garotas, são 4 garotas, ok, gente? E hoje estamos aqui para fazer o desafio Não Escolha a Caixa Errada. E o desafio funciona assim, a gente vai não escolher um número, mas a gente vai sortear um número que tem de 1 a 6. E daí se a gente pegar o número 2, a gente tem que pegar a caixa 2. E pode ser sabotagem ou pode ser coisa boa. E a gente tá com a participação especial da Ia. A gente já fez as nossas slimes. A gente fez slime base, ela branquinha, pra gente depois sortear nessa bolinha as coisas, a caixa pra pegar as coisas, né? Os enfeites. Ou as coisas que vão avacalhar nessa slime. E eu vou começar e daí vai daqui até a Ia. Então, sim. Eu vou começar. Nervosa. E a gente vai abrir todas as caixas juntas. No final. Quando todo mundo pegar. Caixa número 1. Número 4. Número 3. É pra eu pegar agora? Ai, tô com medo. Vai. Número 2. 5, 2, 1 e... Eu peguei corante verde turquesa. Cada um eu peguei glitter preto. Ai, não, você pegou elástico. E eu peguei elástico que eu vou colocar bem pouquinho. Eu peguei, não sei o que chama disso, acho que é purpurina. Eu peguei corante rosa e glitter rosa. Eu peguei cola brilhante aqui. Essa tinta metálica que é horrível, marrom. E esse corante verde. Olha essa caixa, tá tomando slime. E muitas bolinhas de pulseira. As bolinhas. Aqui, ó, é um corante violeta. Isso daqui é um, sei lá, um cristal. Sei lá, o que é isso? Glitter. E essa bolinha bombom que eu acho que não é Eu peguei o corante amarelo. Não pode? Que é o nome mesmo? Não era pra esperar. Era pra esperar. Podemos colocar aqui? Calma. E bolinhas de isopor. Então, gente, meu slime ficou assim, bem rosa. E eu peguei o corante rosa, glitter e essas... Acho que eu ainda não sei o nome. Lantejoula. Lantejoula. E ainda escrito, tem uma coisa rosa. Então, esse foi o meu slime. A minha slime, eu usei corante alimentício verde limão. Essa tinta metálica, que não ficou metálica, né? Mas, e essa cola com glitter e bolinha de pulseira. A minha slime tem o corante azul turquesa, né? Dá pra perceber, eu acho. Tem glitter preto, Esses pontinhos pretos. e eu coloquei só dois elásticos, porque eu estraguei slime, então eu não queria estragar minha slime, porque ela tá super linda, então bota na minha. Bom, essa daqui é a minha slime, ficou assim, bem bonitinha. Eu usei tudo aqui, são umas, eu não sei o que é isso. Glitter. Era glitter, tipo, bem branquinho, por isso não cristal. Foi cristal. Corante alimentício violeta, que daí ficou lilás. E esses pompons verdes, ó, que são essas bolinhas aqui. Então, botem na minha slime. Com bolinhas de isopor. Tem slime até no teu nariz. Coisa de estrelinhas coloridas. E corante amarelo. Uma lambidinha, Botem depois... na minha slime.
Ela riu do meu cabelo sem me conhecer. Eu que sou um cara esperto, já colei pra ver qual que era da morena com um sorriso lindo do olho azul. Começamos papo louco sem nem perceber sobre ex e talvez seja melhor nem dizer. 3, 2, 1. Então, pessoal, assistam também o nosso vídeo de piscina, que vai ainda lançar. Pra vai ser muito legal.